Vocês olham para o centro da casa, através do corredor ali, e vocês veem uma criatura que ela está meio acocoradas, mas mesmo assim ela tem quase a altura de um homem em pé. E ela está ali com uns pedaços de pessoa, talvez, assando ali na lareira, Hum. que é de onde está vindo a fumaça, que vocês sentem esse cheiro de carne assada.